Vamos mudar aqui de 30 segundos. A busca por cabeça. Junto com. O Sonic 011. Fala aí, pessoas. Beleza? Sonic 011 aqui trazendo mais vídeo. Vamos. Aqui. A busca pelo cabeça. Carregando. Carregando. Com carinha retardado ali. Vai, você vai escolher as entradas. Mano, normalmente, velho, você é muito melhor desenhar. Não, eu sei, eu só fazer isso. Vai, você vai escolher as onde é que você quer que eu ponha fogo. Tá, beleza, eu vou escolher, tá? Pera aí. O que eu fiz? Não! Pera aí, que eu botei fogo. Né? A natureza! Presta atenção, você tem que botar fogo no... Não! Desnatural. Tu vai morrer. Sai daqui do fogo. Você é burro, você vai pro fogo. Você tem que sair do fogo. Vai, a gente tem que botar fogo na bomba pra ela explodir, fazer pum, ralaba. Agora sai fogo, sai fogo. Apaga. Você é burro, sai daí. Mitando aqui. Hashtag mitando aqui a busca por cabeça. Entrei pelo fogo, saí. Qual é esse jogo aí? É Dragon Stickman Free. Aí. Peraí. Opa. Tem que ficar longe da bomba, senão você vai morrer. Pra que fazer isso? Porque é legal. Nossa, Eduardo, quase você morre. Não tem como morrer, ó. Posso vir pra cá, aqui, ó. Não tem como. O mundo impede de ser noob. Bom, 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 bom. Nossa, mano. Você quer botar fogo na natureza inteira? Não. Bom, galera, aqui entrou um carinha aqui. Reiniciar nível. Cria um outro carinha, né? Não. Esse aqui tá legal. Em busca do cabeça. Tuf. Hashtag gritando de novo. Gritando nada, cara. Isso não é normal. Eu entro no fogo, saio sem ser queimado. Aí. Aí. Vou bater em vocês. Vou bater em vocês aí de casa que vocês não falaram cabeça que eu sei. Não, Aue. Aue. Não, os caras lá do. Ah, tá. Tá assistindo nosso vídeo. Deixe-me ver. Eu preciso fazer. Pronto, agora. Opa, vamos aqui de novo. Antes que a árvore pega fogo, que eu já tô aqui. Como assim a árvore pega fogo? A árvore não pega fogo, não? Não, não pode não. Sabe não? Ah, não, é por aqui mesmo. Para. Vocês que já viram minha aí. E a minha também. E aqui a dele também, né? É um. Yoshi aqui, Yoshi lá, Yoshi aqui, Yoshi lá. Cabeça! Mano! Mano, quem que é ele? Ele é legal. Você não é um campo mágico. Não, cabeça, socorro. Vamos matar esse monstro também agora. Vibra ele. Corre! Opa! Mano, deixa eu. Peraí. Não, de verdade. Não, peraí, peraí. Vou recomeçar. Eu vou dar um corte, a gente vai chegar lá de novo e já volta. Bum, galera, voltamos. Por quê sim? Agora... Você não é o único com lápis mágico! Ele é sim. Socorro! Vem pra cá antes que o moço te pega. Ele não morreu. Pera aí, vou na frente dele. Aqui, ó. Desce aqui. Agora eu vou conseguir. Tô sentindo aqui, ó.
Não bota em você, eu né? Eu não vou botar em mim. Você vai ver. Na hora que ele levantar. Ah, nós ah não acredito. Tempo. Já entendi como é que é. Ele tem que esperar ele levantar. Galera, quando chegar lá de novo, a gente já volta. Vai. Você não é o único com laço mágico. Já leu isso. O nome do vídeo vai ser Monstro Idiota. Espera aí, vai. Fica longe dele. Você tem que já ficar botando fogo. Daí quando ele chegar perto, você solta. Deixa que eu boto. Vai bastante fogo. Pra ele fazer isso. Opa. Perde você muito não. Volta pra trás. Aí matou. Espera o fogo abaixar. Você conseguiu. Rafael, você conseguiu. Sou demais. Aí, passamos de nível. Passando de nível, galera. Agora vamos fazer um outro personagem. Espera aí que o Rafael quer fazer um outro personagem. Daí no próximo vídeo nós teremos que com o personagem dele vem aqui com funções. Zero Stickman. Bom, galera, a gente vai dar um corte aqui quando ele voltar e a gente já volta. Achei um amigo com meu voilá, olha isso, que personagem horrível. Bom, galera, a gente tá com o personagem dele aqui, né? Que ficou, ó, lindeza. A cabeça vai até se assustar quando a gente achar ele. Nossa, velho! Deixa seu like. Agora só de raiva, vamos fazer outra fase.